Tape, som, teste, 2. Senhoras e senhores, muito bom dia a todos. E a partir de agora nós daremos início à sessão solene da Câmara Municipal em comemoração ao 130º aniversário de emancipação político-administrativa do município de Itaperuna. Gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês e neste momento faremos a composição da mesa. Eu convido o presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, vereador Cinei dos Santos Menezes. Convido o vice-presidente, vereador Jaime Ferreira de Figueiredo.
Convido o primeiro e segundo secretários, vereador Emanuel da Silva e José Francisco Machado Moreira. E vamos receber os demais vereadores. Convido a vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Convido o vereador Carlos Alinto Bandoli Boechat. Vamos receber o vereador Felipe da Silva Rodrigues. Convido o vereador Glauber Pessoa Bastos. Vamos receber o vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Vereador Paulo César da Silva. Vereador Pedro Fernandes Braga Freitas. Convidamos o vereador Ronald de Souza Pinto. Convido o vereador Wellington Figueiredo Coelho. Vamos receber o excelentíssimo senhor prefeito em exercício, Paulo Rogério Bandoli Boechat. Convidamos também as demais autoridades para a composição da mesa. Eu convido o senhor Rodrigo Reif Monteiro, juiz federal da Vara de Itaperuna. Convido a secretária municipal de Ação Social, Trabalho e Habitação, Michele da Cruz Salles. Para a composição da mesa, convidamos também, respondendo pela Secretaria Municipal de Administração, Andréia Rodrigues de Quinop. Convido o secretário municipal de Desenvolvimento Agropecuário, senhor Décio José Zambier. Convido o procurador-geral do município, Alain Silveira Gomes Faial. Convido o secretário de Planejamento, Túlio de Souza Guimarães. Convido o secretário, respondendo pela Secretaria Municipal de Controle Geral, Jader Barbosa da Silva. Convido a secretária municipal de Educação, Tereza Cristina do Carmo. Convido também o secretário de Turismo e Cultura, senhor Alexandre Boechat. Convido o primeiro vice-presidente da Alerj, deputado estadual Jair Bittencourt. Representando o secretário de Estado das Cidades, senhor Juarez Fialho da Silva Júnior. Convido o prefeito de São José de Ubar, senhor Marcionílio Monteiro Moreira. Vereador de Cambuci, senhor José Ronaldo Castelo de Oliveira. Para a composição da mesa, representando o senhor Leonardo Dutra, que é presidente da Câmara Municipal de Bom Jesus, senhor Rafael do Ralf Leonardo Dutra. Vereador de Bom Jesus, senhor José Luiz Rezende. Para a composição da mesa, eu convido também o vereador de Porciúncula, senhor Carlin Balão.
vereador de Cambuci, João Inocêncio. Convido o vice-prefeito de Viracema, senhor Gilson Salles. Convido o presidente do Conselho Nacional dos Negros do Brasil, senhor Anderson Muniz de Souza. Convido o presidente da Câmara Municipal de Cambuci, senhor Sandro Calu. Representando a entidade Centro Social São José do Havaí, senhora Ângela Vitarelli. Convido o secretário municipal de desenvolvimento urbano, senhor Jonas Ferreira de Souza. Convido o secretário de fazenda, senhor Wilson Batista Júnior. Da Justiça Federal, convido o senhor Rodrigo Reif Botelho. Para compor a mesa, convido também o deputado estadual João Peixoto. Convido o prefeito de Aperibé, Vanderlar. Vereador de Laje, senhor Pestana. Convido o presidente do PP, senhor Eleci Rosa. Convido o presidente do Conselho Comunitário de Segurança de Itaperuna, senhor Emildo Rosa Virgílio. Representando o Conselho Tutelar, senhor Tanúcio Cori. Vereador de Viracema, Marcos Felipe Linhares. Vereador de Bom Jesus, seu Antônio Gonçalves Teixeira. Vereador de Bom Jesus, senhor Washington de Assis. Convido o vereador de Idalva, senhor Zeca do Esporte. Ex-prefeito Alfredo Paulo Marques. Só fazendo uma correção aqui, o senhor Juarez Fialho é o secretário de Estado das Cidades, que está presente aqui na Câmara e já compôs a mesa. Convidamos, representando a Defensoria Pública, senhor Rossini de Souza Costa. Representando o Sindicato dos Profissionais de Educação de Itaperuna, senhor Pedro Rodrigues. Supervisor Regional da EMATER, convido o senhor José Antônio Lopes Zampier. Convido o senhor Wagner Aguiar, secretário municipal de governo. Convido o deputado estadual Max Rodrigues Lemos. Convido o presidente do SEBRAE, senhor Jorge Luiz Gomes. Convido o deputado estadual, senhor Bruno Dauari. Convido o senhor Juninho Valeriotti, vereador de São José de Ubá. Convido também para compor a mesa o promotor de justiça, senhor Bruno Menezes Santarém. Convido o secretário de Defesa Civil, senhor Ari.
convido o ex-presidente da Câmara Municipal de Itaberuna, José Geraldo Esporte, o Pardal. Convido a deputada estadual Franciane Mota. Muito bem, compomos a mesa, agora queremos agradecer e registrar a presença de algumas autoridades. Agradecemos e registramos a presença do ex-vereador Joelson Souza Sepúlveda. Agradecemos a presença do ex-vereador Robson Almeida. Também registramos a presença da primeira-dama do município de Itaberuna, senhora Marli. Agradecemos a presença do ex-vereador Veranil Lacerda Botelho, o ex-vereador Francisco José da Fonseca, José Maria Guimarães, também registrando a sua presença, o ex-vereador. Ex-vereador Beto Rocha. Agradecemos a presença do ex-vereador José Camacho, Zé Pato. Também do ex-vereador José Carlos Montes Neves. Do professor Anísio. Agradecemos também a presença e registramos a presença do ex-vereador Ademir Peçanha. Vereador do município de São Fidélis, senhor Jonatas Silva de Souza. Quero convidar para compor a mesa o secretário de Saúde, senhor Oliver. Convido também para a composição da mesa, vereador de Aperibé, senhor Pedro Paulo. Convido para a composição da mesa o prefeito de Cardoso Moreira, senhor Gilson Siqueira. Convido o secretário do Meio Ambiente, senhor Franklin Arcanjo, para a composição da mesa. Nesse momento, solicito que todos fiquem de pé para a execução do hino de Itaperuna, que será executado pela banda marcial da Escola Municipal Francisco de Matos Ligiero, entoado pela ministra de Música da Primeira Igreja Batista, Josiane Gil da Costa Fonseca, e seu filho João Gabriel da Fonseca, regido pelo maestro Paulo Sander. Todos em tu resplandece.
as flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida em teu seio mais amores. Ó Pátria amada, tua terra salvação, Brasil de amor é que é os teus nascidos. O lavado que eu sempre és estrelado, e diga ao pé de todos dessa clara, mas o futuro e glória do passado, mas é a justiça da vovó. Quero convidar para a composição da mesa o padre Luiz Carlos Reis. Convido também, representando os jornalistas, o jornalista Nino Pelliene. Eu passo a palavra para o presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, vereador Cineiro Santos Menezes. Bom dia a todos, bom dia a todas as autoridades, deputados, vereadores, prefeito, munícipe. Bom dia a todos que estão assistindo pela internet. Com a proteção de Deus e com o apoio do povo, dou iniciado o trabalho na presença de São Solene, que comemora 130 anos na cidade de Itaperuna. Lembrando que a sessão está sendo transmitida pela Rádio 103 FM, pela TV Itaperuna.net e pelo Facebook da Câmara Municipal de Itaperuna. Nesse momento, eu convido o professor Anísio, que é professor mestre, coordenador do curso de História da Fundação São José de Itaperuna, é historiador e sociólogo político. Nesse momento, ele vai explanar sobre a história do município de Itaperuna. Muito bom dia a todos, à mesa diretora, às autoridades, caríssimos munícipes. 130 anos,
exatamente há 130 anos atrás, às 10 horas da manhã, se reuniu nessa cidade a Câmara Municipal de Campos dos Goytacazes para fundar esse município. Naquela oportunidade, chamado de São José do Avaí, em homenagem às armas e às batalhas feitas na Guerra do Paraguai, na qual o Brasil sai vencedor na mesma data e na mesma época. Então, a nossa paróquia também tem o mesmo nome, São José do Avaí, atrelando a conquista desse feito. 8 homens e a comunidade itaperunense, que depois veio a ser Itaperuna, formaram corajosamente um grupo político que queria a mudança. Mas Jean Porfírio Henriques, o nosso grande memorialista, que registra esses fatos no famoso livro Terra da Promissão, que muitos devem ter conhecimento, ou seus familiares representados nele, deixa claro que essa terra era uma terra da promissão. Ele falava isso no sentido de mostrar que realmente esse município tinha potencial para figurar entre os maiores do estado do Rio de Janeiro e certamente no cenário nacional. Acredito que ele não tenha realmente errado nessa previsão. Hoje celebramos 130 anos de uma história marcada por conquistas e desafios. Várias foram as nomenclaturas que essa terra teve: Arraial de Porto Alegre, Vila de São José do Avaí, Freguesia de São José do Avaí, Município de São José do Avaí e, finalmente, Itaperuna. Diante de tamanha trajetória, muitos foram os moradores dessa localidade: nativos puris, negros escravizados, bandeirantes, desbravadores, imigrantes, estrangeiros, religiosos, militares, comerciantes. De um território da Mata Fechada, a pequena vila, essa terra já foi palco de muitas vivências e práticas. A região de Itaperuna foi utilizada antes do século XIX apenas por bandeirantes e aventureiros que demandavam a baixada pelos afluentes da margem esquerda do Rio Paraíba do Sul, e por volta de 1830, entretanto, instalou-se na área o desbravador José de Lannes Dantas Brandão. Personagem histórico, controverso, que carece de estudos mais profundos sobre sua presença, com iniciativas que passam a atrair a população para o novo pioneiro formador deste município. E a história de município, para reduzir 130 anos, é muito difícil essa tarefa aqui à frente de todos, nós podemos separar em 3 momentos históricos, e não querendo dar uma aula aqui hoje, porque não é o momento, mas podemos falar do período colonial, no qual esse município compunha a capitania de São Tomé, de 1537 a 1830, esse primeiro momento. O segundo, o todo o desbravamento com a presença do José de Lannes aqui em Itaperuna, do José Ferreira César em Laje de Muriaé e a região de Bom Jesus, todos seguindo as rotas dos rios, porque era o único caminho viável. Essa zona, conhecida como Zona da Mata, era realmente uma mata fechada, as quais os viajantes que por aqui passaram no período descrevem como uma mata bastante rica em fauna, flora, o que nós perdemos drasticamente pelo progresso das plantações de café e da agropecuária, que nos trouxeram muitas riquezas, mas hoje nós pagamos o preço pelo clima. Mas, de 1930 para cá, nós tipificamos na história como o momento que a cidade vai caminhar em outras direções. Então, aquela terra da promissão, dita pelo Major Porfírio Henriques, está muito baseado num fato que é um fato histórico que muito nos engrandece, que é a ideia do movimento republicano ter chegado aqui antes da própria proclamação da República na nossa capital federal. E esses ventos republicanos são trazidos até aqui por 8 homens pioneiros que realmente vão compor essa data de 10 de maio de 1889 para eleger a nova Câmara do futuro município.
Esses homens são Francisco de Assis Ribeiro dos Santos, que acabou sendo presidente e militava pelo Partido Republicano, o doutor Carlos Augusto de Araújo Reis, que foi o primeiro presidente, vice-presidente da Câmara Municipal, que também tinha ideais republicanos, Manuel Ferreira Fernandes, que foi eleito secretário e era monarquista, Malvino Malveiro da Mota, que foi vereador, jovem, que também já abraçava os ideais republicanos inevitáveis às crises do fim do Império. José Domingos da Silva, também monarquista, Antônio Gonçalves Barroso, sobrinho, ele também foi monarquista. Carlos Augusto de Araújo Reis, vereador republicano. E, por fim, não menos importante, Luiz Vieira de Rezende, também republicano. Todos filhos dessas terras, as quais compunham o nosso entorno, e hoje cidades emancipadas e com seus brilhos próprios. Aqui, esses 8 pioneiros registram na ata municipal de fundação do município, que se encontra na Câmara Municipal restaurada, recuperada, que foi um trabalho que começamos na presidência da vereadora Amanda e hoje continuamos, né, com a presidência do presidente Sinei, o qual nós estamos trabalhando para recuperar essas memórias, as quais não podem ser apagadas. Esse ano o Brasil faz 130 anos de república e, pelas fontes históricas que temos levantado, realmente Itaperuna foi a primeira Câmara Municipal republicana do Brasil. Porque dos 8, a maioria é republicana. Fato isso que está registrado na ata de 10 de maio de 1889 e confirmado com a nomeação e a instalação dessa Câmara, que começa a funcionar de fato na data de 4 de julho de 1889. Portanto, muito antes, meses antes da proclamação da República, oficialmente por Deodoro da Fonseca, na capital federal, Rio de Janeiro. E essa ata, ela é um ponto de partida para nós reconstruirmos essa história de Itaperuna, que muitas das vezes foi renegada ou desconstruída, ou muitos não a conhecem. É uma história belíssima, realmente essa terra prometida naquele passado, hoje entrega muitos serviços, muitas funções aqui no Noroeste Fluminense. Então, realmente, os Moisés que vêm para essa região encontram aqui uma terra de um povo acolhedor, pioneiro, trabalhador e bastante esforçado. Temos muitos desafios e eu encerro a minha fala agradecendo aqueles 8 vereadores que realmente pensaram no futuro para essa terra, a qual configura realmente como uma cidade expoente no Noroeste Fluminense em diversos campos, saúde, educação, comércio, serviços, que é importante para todos nós. E eu finalizo dizendo, rumo ao futuro, Itaperuna hoje figura como uma cidade próspera e importante na micro-região Noroeste Fluminense. Pioneira e ousada desde seus primeiros momentos, mostrou que seu povo possui garra e determinação para abraçar novos projetos e encarar os desafios de frente. Que esses 130 anos possam ser a base forte para que possamos alcançar o lugar que Itaperuna e seu povo merecem no cenário fluminense e nacional. Que a terra prometida possa se tornar uma realidade calçada pela democracia e a participação efetiva de seus cidadãos na construção de um presente e futuro ainda mais abundante. Que essa data possa ser comemorada por muitos e muitos anos, vivas e mais vivas, para a nossa amada Itaperuna. Muito obrigado. Quero registrar a presença dos vereadores Elísio, de São João da Barra, e também do vereador de São Fidélis, o John. Registro a presença do vereador Dita Alva, Carlindo Motoca. Gerlindo Motoca, vereador Dita Alva, agradecemos aí a sua presença. Nesse momento, quero convidar todos para que nós possamos assistir no telão, aqui atrás, o projeto, um vídeo com o projeto do novo Centro Administrativo da Câmara Municipal de Itaperuna,
é um projeto arquitetônico elaborado pelos alunos da Faculdade Redentor, sob a supervisão do professor Carlos Eduardo Martins. Bom dia a todos, nós vamos estar falando algumas coisas durante o vídeo aqui, quero agradecer ao Redentor por estar elaborando esse projeto, que não cobrou um centavo da Câmara Municipal de Itaperuna, é um projeto todo doado. Quero agradecer o prefeito afastado, o ministro, que nos doou o terreno, o prefeito em exercício, o Rogerinho, que sancionou a lei, confirmando, a todos os vereadores que votaram, recebendo o terreno, muito obrigado. Então tá aí, está começando um projeto do novo centro administrativo, onde teremos lugares para 400 pessoas sentadas, mais 80 autoridades. Está sendo feito com muito carinho. Espero que Deus nos abençoe e a gente possa estar concluindo no ano que vem. Esse centro administrativo fica ali perto de onde é a prefeitura hoje, onde é o Sopinto, onde é o Sopinto. E está sendo feito com muito carinho, a gente está colocando as cadeiras, não nos costas para o povo, mas do lado, as autoridades, os gabinetes dos vereadores. Hoje nós não temos gabinete para vereadores, nós vamos ter um para cada vereador, terá acesso para dentro do plenário. Está sendo feito, cada vereador hoje vai ter seu gabinete para poder atender o município, entendeu? Os meninos, os alunos da Redentor, que desenvolveu o trabalho junto com o engenheiro-chefe, o Dr. Cadu, que a partir de hoje serão itaperunenses. É o gabinete de cada vereador, onde ele vai poder atender, o gabinete do presidente. Essa é a sala das comissões, onde as comissões vão reunir para discutir assuntos. A sala dos vereadores, onde vão reunir. Tudo terá acesso ao plenário, então aqui é a recepção, é a sala onde é para esperar para entrar no plenário. Aqui é a parte do refeitório. Sala de reuniões, palestra, recepção. Recepção da Câmara, o protocolo. Está sendo feito tudo dentro da lei, dentro da legalidade, dentro da área verde. Ela será autossuficiente na energia elétrica, vai estar, vamos colocar a energia elétrica nela para poder não ser autossuficiente. Essa é a planta baixa, onde é o andar de baixo, o gabinete. Toda a acessibilidade, tem espaço dos cadeirantes, tem tudo feito de carinho. Os gabinetes, tudo prontinho. Essa equipe que montou, os meninos, os alunos, o professor da Lua, a gente discutindo algumas coisas, a gente achou. Quero agradecer a todos os vereadores, todos votaram unanimemente por esse projeto, todos apoiaram, tanto o prefeito afastado como o prefeito interino, Rogerinho, muito obrigado por ter nos ajudado nesse projeto, é para o bem da comunidade, da população. Todos os funcionários da Câmara Municipal também, eles deram opiniões dele, como seria melhor a logística do trabalho. Tá aí, muito obrigado mais uma vez, tá aí o novo projeto. Se Deus quiser, a gente inicia esse ano. Agora passaremos ao momento das homenagens. Nós queremos convidar todos os ex-vereadores da Câmara Municipal de Itaperuna para receberem esta homenagem. Então, todos os ex-vereadores da Câmara Municipal de Itaperuna, bem como o vereador eleito mais jovem, quero convidar aqui o senhor José Maria Guimarães,
E o vereador eleito mais idoso, vereador Jaime Ferreira de Figueiredo, para receber as homenagens. Então nós convidamos a todos os ex-vereadores que estão presentes aqui na Câmara Municipal de Itaperuna, vem aqui na frente, e também aos ex-prefeitos do município de Itaperuna, por favor, venham aqui à frente para que possam receber a homenagem da mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna. Aqui está o vereador mais idoso, né? O vereador Jaime Ferreira de Figueiredo, que é formado em contabilidade, bacharel de direito, já trabalhou como contador e também nas áreas de gerência e vendas de grandes empresas. Foi eleito vereador por 5 mandatos, atuando como presidente, vice-presidente, segundo secretário, líder de bancada do Poder Legislativo e líder de governo. Hoje, exercendo seu mandato, o senhor Jaime Ferreira Figueiredo é o vereador mais idoso da Câmara Municipal de Itaperuna. E nós estamos aqui com um vereador que foi eleito mais jovem, senhor José Maria Guimarães, que foi presidente da Federação Estudantil de Itaperuna, atuou como radialista de 1970 a 2002, tendo participado da fundação da Rádio 102 FM. Presidente da Liga Itaperunense de Esportes, secretário municipal de esportes, atuou como coordenador de várias campanhas políticas. Em 1972, José Maria Guimarães foi eleito vereador com mandato de 1973 a 1976, o mais jovem do município de Itaperuna, com apenas 20 anos de idade, e o mais novo do Brasil, na época, segundo a TV Tupi. Atualmente, o senhor José Maria Guimarães é pecuarista e aposentado. Então estão aqui todos os ex-vereadores de Itaperuna, também o vereador eleito mais jovem, vereador eleito mais idoso e os ex-prefeitos do município de Itaperuna sendo homenageados pela mesa diretora. Aqui o Alfredão, ex-prefeito também, ex-prefeito Jair Bidancourt, ex-vereador Jaelson, ex-vereador Bolivar, José Camacho Figueiredo, Bolivar, Veranil, José Geraldo Spotti, Ademir Peçanha, José Francisco da Fonseca, Paulo Rogério Bando de Morixá. Momento muito especial essa homenagem aqui, aqueles que já estiveram na Câmara Municipal de Itaperuna, recebendo essa homenagem da mesa diretora. Os aplausos. Esta solenidade está sendo transmitida pela Rádio 103 FM, pela TV Itaperuna.net e também transmissão através do Facebook da Câmara Municipal de Itaperuna. João Custódio Filho, o João Piquira também, ex-vereador. Robson de Almeida, também ex-vereador. Daremos início, sequência, à entrega das homenagens aos homenageados com títulos de comendas e medalhas.
Vamos convidar o vereador Glauber e a pessoa Márcia para estar entregando as homenagens. Proponente, vereador Glauber Pessoa Bastos. Títulos de cidadania itaperunense. Convidamos o excelentíssimo senhor deputado estadual Bruno Dauari. Deputado estadual Bruno Dauari, advogado, militante e especialista em administração pública, natural de Niterói, está em seu segundo mandato como deputado estadual. Sendo deputado estadual mais votado do Norte e Noroeste Fluminense. Já é viado, os dois para poder ficar entregando. Convidamos para receber o título de cidadania itaperunense, senhor Juarez Fialho da Silva Júnior. Quero convidar de novo o Juninho Brunioti e a Daniela Gabriel. Senhor Juarez Fialho da Silva Júnior é formado em ciências contábeis, morador da cidade de Niterói, trabalhou em grandes empresas de auditorias. Atualmente, o senhor Juarez Fialho da Silva Júnior é secretário estadual da recém-criada Secretaria das Cidades, que tem por objetivo um gerenciamento eficiente para os desafios do Estado nas áreas de habitação, integração regional e apoio aos municípios. Parabéns. Lembrando que os homenageados, no momento de receber a sua homenagem, pode vir juntamente com seus familiares, com seus, as pessoas que a acompanham. Para receber a comenda do jurídico Dr. Luiz Ferreira Costa, convido o Dr. José Demétrio Filho. Quero convidar também o familiar dele para vir. Quero convidar o deputado estadual Márcio Lemos, o deputado Bruno Dauari para também estar fazendo entrega. Doutor José Demétrio Filho é graduado em Direito e especialista em Direito Civil e Processo Civil. Já ocupou o cargo de Procurador-Geral do município de Itaperuna. Foi presidente da 11ª subseção da OAB Rio de Janeiro por 2 mandatos. E atuou como advogado na Câmara Municipal de Laje do Muriaé. Atualmente, exerce advocacia em várias áreas. Eu quero registrar e também convidar para fazer parte da mesa o tenente-coronel Wagner Melo, comandante do 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaperuna. Para receber a comenda da produção agropecuária Carlito Crespo Martins, convido o senhor Daniel Ventura Ferreira. Pode acompanhar junto a família. Quero convidar também o promotor público, Dr. Bruno, o ex-prefeito Alfredão e o prefeito Massonino para ajudar em fazer entrega. Senhor Daniel Ventura Ferreira, presidente do Núcleo de Criadores do Cavalo Manga Larga Machador, exercendo seu segundo mandato, idealizador dos eventos como Copas de Marchas e Exposições. Itaperuna faz parte da Rota do Manga Larga Machador, que é conhecida nacionalmente. Parabéns.
Quero convidar a vereadora Amanda Correia Braga Pacheco para fazer uma entrega dos seus homenageados. Proponente, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Convido o excelentíssimo senhor secretário estadual de Educação, Pedro Henrique Fernandes da Silva, que será representado pelo Michael Cruz. Quero convidar a Aide e a deputada Franciane Mota para fazer a entrega. Excelentíssimo senhor secretário estadual de Educação, Pedro Henrique Fernandes da Silva, possui graduação em cirurgião dentista, especialização em políticas públicas e mestrado profissional executivo em gestão empresarial pela Fundação Getúlio Vargas, já atuou em várias secretarias do município, da cidade do Rio e também do estado, foi deputado estadual por 3 mandatos e atualmente é secretário estadual de Educação do estado do Rio de Janeiro. Quero convidar aqui o representante do secretário, senhor Michael Cruz, para fazer parte da mesa também, por favor. Convido a excelentíssima deputada estadual Franciane Conceição Gaco Mota. Quero convidar a Aline, Geraldina Félix, para fazer uma entrega nessa manhã. Amandinha de Veracena também. Deputada estadual Franciane Conceição Gago Mota, a professora Franciane, é nascida na cidade de Itaboraí, começou a sua vida pública em 2001, quando assumiu a Secretaria de Promoção Social em Saquarema. E 3 anos depois, eleita vice-prefeita, sendo também prefeita por 2 mandatos, e em 2018, foi eleita deputada estadual com mais de 45 mil votos. Para receber a comenda da Ordem ao Mérito Militar, Tenente José Pereira dos Santos, convido Capitão Bombeiro Samir Alves de Almeida. Para fazer a entrega dessa homenagem, convido o deputado estadual Jair Tancu e o ex-presidente José Geraldo Pardal. Bacharel em Engenharia Civil, ingressou no curso de formação de oficiais da Academia de Bombeiro Militar Dom Pedro II em 2007. Em dezembro de 2009, foi declarado aspirante oficial, atualmente Capitão Bombeiro Sabi Alves de Almeida, comando destacamento de Bombeiros Militar 421º da cidade de Natividade. Para receber a comenda da Ordem ao Mérito do músico José Carlos Vigiero, convido o senhor Pedro Paulo Cardoso Pinheiro. Para fazer a homenagem, convido o secretário de Saúde, o Óbvio Trajão, e o Alexandre Alexandre. Senhor Pedro Paulo Cardoso Pinheiro, mais conhecido como Paulinho Cardoso. Vereador Marquinhos também e o Jonas Gonçalves. É compositor, arranjador e instrumentista. Já se apresentou em teatro, TV e rádio e participou como arranjador e instrumentista de vários artistas. Thank you.
Convido o vereador Felipe da Silva Rodrigues para fazer a entrega de seus homenageados. Proponente, vereador Felipe da Silva Rodrigues. Títulos de cidadania itaperunense. Convidamos o senhor Sidney Húngara Ferreira. Convidar o deputado estadual Jair Cancún, ex-prefeito Alfredão, para fazer entrega dessa homenagem. Senhor Sidney Húngara Ferreira, nascido na cidade de Nova Iguaçu, é comerciante. Casado com Ana Lúcia Bittancourt, tem dois filhos, Daniel e Pedro Henrique. Senhor Sidney é morador de Itaperuna há mais de 30 anos. Foi ex-prefeito Alfredão. É proprietário de uma lanchonete no bairro Surubi. Convido para receber o título de cidadania itaperunense, senhor Marcos Antônio Viana Paiva Júnior. Convido o prefeito Rogerinho e o deputado Jair Tambor para fazer entrega de homenagem. Senhor Marcos Antônio Viana Paiva Júnior, natural da Baixada Fluminense, da cidade de Duque de Caxias, é casado com Mônica e tem um filho chamado Natan. Senhor Marcos trabalha como motorista e é barbeiro profissional, morador do bairro Niterói. Para receber a comenda do Comércio e Indústria Manuel Martins, convido o senhor Flávio Torres Righetti. Convidar o deputado estadual João Peixoto e o Jonas Forçamento para fazer a entrega dessa homenagem. Senhor Flávio Torres Righetti, filho do comerciante Paulo Roberto Ladeira Righetti. O senhor Flávio atua há mais de 40 anos no comércio local com a loja Lili Modas. Foi diretor da CDL de Itaperuna e diretor da Secretaria Municipal de Desenvolvimento, Indústria e Comércio de Itaperuna. Comenda da Cultura e das Artes, Edel Marcos, senhor Alexandre Oscar Boechat. Quero convidar o espaço do Algarim Tantu, o prefeito Rogerinho, para fazer entrega. Senhor Alexandre Oscar Boechat é publicitário e administrador. Já trabalhou nas empresas TV Rio, TV Globo Rio, Rede InterTV, SBT Interior e na Reclame Publicidade do Brasil. Senhor Alexandre Oscar Boechat é o atual secretário municipal de Turismo e Cultura de Itaperuna. Quero convidar o vereador Carlos Arena Banco de Boechat para a entrega das suas homenagens. Proponente, vereador Carlos Alinto Bandoli Boechat. Título de cidadania itaperunense,
Convidamos o senhor Ronaldo Paiense Miranda. Quero convidar o prefeito Rogerinho, deputado Jair Tambor, o ex-prefeito Alfredão e Bolivar. Para fazer entrega em homenagem. Senhor Ronaldo Paiense Miranda, graduado em engenharia agrônomo pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, atualmente é engenheiro agrônomo da EMATER. Possui experiência na área de agrônomo, com ênfase de agronomia e olericultura e fruticultura. Convidar o Bolivar para fazer entrega em homenagem. Convidar para receber a comenda da Ordem do Mérito do contabilista Gilson Soares de Oliveira, senhor Fernando Branco Dornelas. Senhor Fernando Branco Dornelas, bacharel em Direito, contador, é titular na empresa Fernando Branco Dornelas, assessoria contábil, é servidor público municipal, lotado na Secretaria Municipal de Fazenda e designado à função de tesoureiro municipal. Quero convidar para a composição da mesa o secretário de Estado de Defesa Civil, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro, senhor Roberto Romadeiro Costa Júnior. Quero convidar o vereador Manuel Medina da Silva para lembrar o seu nome. Proponente, vereador Emanuel Medeiros da Silva. Recebendo o título de cidadania itaperunense, eu convido Coronel Bombeiro Militar Cássio Capelli Pereira. Quero convidar para fazer entrega o deputado Jair Cambu, o prefeito Rogerinho, o Pardal e o Alfredão. Coronel Bombeiro Militar Cássio Capelli Pereira atuou como subcomandante operacional e administrativo no Centro de Instrução Especializado de Bombeiros, comandante do 4º Grupamento Marítimo GEMAR, 18º Grupamento de Bombeiros Militar de Cabo Frio e atualmente é comandante do Comando de Bombeiros de Área Norte-Noroeste. Para receber o título de cidadania itaperunense, convido o senhor Luiz Carlos França Alves, filho cônsule. Convidar também toda a família do senhor Luiz Carlos. Senhor Luiz Carlos França Alves, filho cônsule natural de Niterói, em 2002 ingressou na carreira do Corpo de Fuzileiros Navais como soldado, foi promovido a cabo e sargento fuzileiro naval. Thank you.
Para receber a comenda da Polícia Civil, delegado Diomedes Vinhosa Muniz, convido o senhor Douglas Rodrigues da França para representá-lo, o secretário de Defesa Civil, senhor Ali. Senhor Douglas Rodrigues França, bacharel em Direito, ingressou na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro no ano de 2000, servindo ao 29º Batalhão de Polícia Militar, atualmente oficial de cartório policial, lotado na 143 DP de Itaberuna. Quero convidar a fazer a entrega dessa homenagem ao Padre Luiz, o Pastor Tiago, o Russo da obra, o Prefeito Márcio Anílio e o Prefeito Rogerinho. Medalha Mérito Tenente Coronel PM César Romero Rosa Pinto, convido o terceiro sargento PM Jean Carlos de Souza Nunes, juntamente com seus familiares. Quero convidar o deputado Jair Tancur, o comandante 29º Batalhão de Polícia Militar, o deputado João Peixoto, o vereador Motó, para fazer entrega de homenagem. Terceiro sargento PM Jean Carlos de Souza Nunes, nascido em Itaberuna, bacharel em análise de sistemas, curso técnico pela Universidade Federal Fluminense, desde 13 anos de serviços na área de segurança pública, desempenhou atividades na área operacional, sendo a maior parte do tempo ao 29º BPM. Atualmente trabalha como agente P2 da 2ª Seção do Serviço Reservado do 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaberuna. Receber a homenagem, convido o segundo sargento PM, Marco Aurélio Braga Costa, e juntamente com seus familiares. Segundo sargento PM, Marco Aurélio Braga Costa, possui a formação no curso de soldados da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, curso de Direitos Humanos do Programa Nacional de Segurança Pública, é técnico em contabilidade, ingressou na corporação em 15 de maio do ano de 2000. A sessão solene da Câmara Municipal de Itaberuna está sendo transmitida pela rádio 103 FM, TV Itaberuna.net e pelo Facebook da Câmara Municipal de Itaberuna. Convidar o governador José Francisco Machado Moreira para entregar seus homenageados. Proponente, vereador José Francisco Machado Moreira. Homenagens, títulos de cidadania itaberunense. Convidamos a senhora Ivete de Castro Braga Dias. Convidar o familiar, doutor Ivete.
Ellen Tinoco, prefeito Rogerinho, deputado Jair Tambu e o Alfredão. Senhora Ivete de Castro Braga Dias. Ela nasceu na cidade de Cardoso Moreira, mudou-se para Itaperuna em 1976, foi funcionária do INSS como agente administrativa e técnica previdenciária. Hoje é responsável pelo Ministério de Música e Coral Doce Canto e Ministério de Educação para Crianças na Igreja Presbiteriana da SEAB. Senhor João Custódio Filho, conhecido como João Piquira, foi vereador no município de Itaperuna por 3 mandatos. Atualmente é o presidente da AMEI, Associação da Melhor Idade de Itaperuna, onde promove toda quinta, às 19 horas, no Itaperuna Tênis Clube, o encontro de convivência social, tradicional baile da terceira idade. Do Poder Legislativo, né? Então, hoje, o nosso país, o nosso Estado, a vida pública passa por um outro momento. E como muitas pessoas pensam de forma equivocada, que enfraquecendo o Poder Legislativo, que denegrindo a imagem de um vereador, de um deputado, está melhorando a política. É engano. Nós precisamos de um Legislativo forte, do Executivo forte, de um Judiciário forte para atender a população. Então é isso que essa Câmara tem feito. Em nome do vereador Jânio Ferreira, vereador mais experiente dessa casa, eleito com mais anos de experiência, eu entrego a mão, em nome de todos os colegas aqui presentes,
a homenagem e o registro que foi feito na Assembleia Legislativa pelo brilhante trabalho, Sidney, que você tem feito à frente da Câmara com todos os seus pares vereadores. Convidar o vereador Paulo César para seus homenageados. Proponente, vereador Paulo César da Silva. Homenageados e títulos de cidadania itaperunense. Convidamos a senhora Marina Caraline de Almeida Carvalhal. Juntamente com seus familiares. O esposo da dona Marina e o Jair, deputado Jair Tambor. Senhora Marina Caraline de Almeida Carvalhal, natural de São José de Ubá, em 1969 mudou-se para Itaperuna, onde completou em março 50 anos que reside nesta cidade. Cursou letras, especialização em língua portuguesa e mestrado em literatura, professora aposentada, trabalhou no comércio, na telefonia e no magistério. Receber o título de cidadania itaperunense, convido o senhor Rômulo Bergamaschi Sei. Quero convidar a esposa, o prefeito Rogerinho, o ex-prefeito Alfredão, para a gente dar essa homenagem. Nascido em Itapaçu, norte do estado do Espírito Santo, é advogado e atua no direito civil, consumerista, previdenciário e família. Atualmente, o senhor Rômulo Bergamaschi Sei faz parte da nova diretoria da OAB Rio de Janeiro, 11ª subseção de Itaperuna, exercendo a função de secretário adjunto. Para receber o momento do trabalho ao senhor Coxá, o senhor recebe o senhor Giovanni Leonardo Freitas, proposto pelo vereador Paulo César da Silva. Giovanni Leonardo Freitas, nascido no distrito de Tiro de Mulher, graduado em administração pela Universidade Federal Fluminense, é especialista em marketing em Fundação Getúlio Vargas. Iniciou sua carreira profissional como radialista na Rádio 102 FM. Em Itaperuna, onde trabalhou por 16 anos. Hoje atua como gerente de marketing do supermercado Fluminense, onde está há 20 anos. Chamar o Dr. Juarez Viário para fazer a entrega da homenagem. Para receber a comenda da proteção ao meio ambiente, Cid Basto Ligiero, convido a senhora Jeane Espanhol Moser. Quero convidar o deputado estadual Jair Tambu e o Alfredão.
Senhora Jeane Espanhol Moser tem um excelente trabalho voltado ao meio ambiente. Coordenou um projeto de plantio de áreas de preservação permanente, Itaperuna Verde, inserção do Plano Municipal da Mata Atlântica, no Plano Diretor e a criação do Parque Natural Municipal da Pedra Preta. Atualmente, a senhora Jeane assumiu o cargo como coordenadora de cultura da região norte-noroeste do estado do Rio de Janeiro. Convido o vereador Marquinhos para estar entregando os seus homenageados. Proponente, vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Títulos de cidadania itaperunense. Convido senhor Alberto Rosa Fioravante. Convidar o deputado Marcos Leno, Óleo, Manuel, Charles, Roninho, o assessor do vice, Padre Luiz, e o Rogerinho. Convidado também o Nino Merino. Senhor Alberto Rosa Fioravante, natural da cidade de Muquia, no estado do Espírito Santo, é bacharel em Ciências Econômicas, possui doutorado em Administração Pública e Planejamento do Desenvolvimento, mestrado em Ciência em Economia Agrícola e Desenvolvimento Rural. Atuou como diretor superintendente do Parque de Alta Tecnologia do Norte Fluminense, consultor independente para programas de desenvolvimento socioeconômico e como assessor especial de desenvolvimento social na Prefeitura de Campo dos Goytacazes. Para receber o título de cidadania itaperunense, excelentíssimo senhor deputado estadual Max Rodrigues Lemos. Quero convidar o secretário de saúde, Óleo e Trajano, Fanuel, Charles, Roninho e o padre Luiz para fazer entrega. Excelentíssimo senhor deputado estadual Max Rodrigues Lemos, nascido em Queimados, na Baixada Fluminense, é advogado, foi vereador, presidente da Câmara e prefeito de Queimados por duas vezes. Atualmente é deputado estadual. Vem cá, Charles. Faz aqui, é tudo de bom, é isso aí. Isso é uma honra ter o padre aqui. Obrigado, padre. Para receber a medalha, mérito Tenente Coronel PM César Romero Rosa Pinto, convido o terceiro sargento policial militar Antônio Paulo Menezes Barbosa, juntamente com seus familiares. Quero chamar o deputado Marcos Lembro, o doutor Bruno Santarém, o prefeito Rogerim, secretário de obras Jones, subsecretário Russo, comandante da polícia Wagner Melo da Silva. Terceiro sargento policial militar Antônio Paulo Menezes Barbosa, é técnico em contabilidade, tecnólogo em petróleo e gás, engenharia de produção e especialista em segurança do trabalho. Ingressou na corporação em 2006 e em outubro de 2018 foi promovido terceiro sargento policial militar. Atua no serviço de inteligência do 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaperuna. Thank you.
Comenda da imprensa Antônio Ventura Ferraz. Convido senhor Ronan Tardim, juntamente com todos seus familiares. Vereador Glauber, Amanda, Alfredão, Andréa Lavas, o engenheiro Matheus, secretário. Senhor Ronan Tardim começou no ramo de comunicação aos 15 anos na antiga Rádio Havaí FM, atual 103 FM. Depois passou por rádios em Muriaé, até chegar na Rádio Cidade do Rio de Janeiro. Formado em jornalismo pela Faminas, Ronan Tardim trabalhou nas emissoras de TV Alterosa, CNT Rio, SBT Rio, Inter TV Planície, sendo contratado pelo Grupo Globo. Passou pela Globo Rio, Globo Minas e atualmente está há 7 anos na Globo Nordeste. Proponente, vereador, presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, Cidney dos Santos Menezes. Homenagens, títulos de cidadania itaperunense. Convido o excelentíssimo professor, promotor de justiça, senhor Bruno Menezes Santarém. Convidar o deputado Jair Alfredão, prefeito Rogerinho. Excelentíssimo promotor de justiça, senhor Bruno Menezes Santarém, graduado em Direito pela Universidade Cândido Mendes, é especialista em Direito e Relações Internacionais, atualmente é promotor de justiça do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro e professor de Direito Penal da UNIC, Universidade Iguaçu, Campos 5, Itaperuna. Convido para receber título de cidadania itaperunense, senhor Pierre de Faria Felipe. Convido o senhor deputado Jair, prefeito Rogerinho, por favor, também. Senhor Pierre de Faria Felipe, nascido na cidade de Petrópolis, na região serrana do Rio de Janeiro, é graduado em análise de sistemas em ciências contábeis, especialista em contabilidade pública, é sócio-diretor da empresa Ideal Solução e Conta Soluções, presta serviços de consultoria nas áreas de planejamento, controle interno e finanças públicas em diversos municípios e há mais de 15 anos, junto à Prefeitura de Itaperuna, sendo responsável pela elaboração de peças orçamentárias do município de Itaperuna. É convidado também os funcionários, né, Bruno? Medalha Mérito Tenente Coronel PM César Romero Rosa Pinto. Convido Primeiro Sargento Policial Militar Flávio José de Sá Silvino, juntamente com seus familiares. Convidar o prefeito Massonilho, prefeito Gilson e o Vanderlá também, o prefeito Vanderlá. Primeiro sargento Flávio José de Sá Silvino, natural de Porciúncula, casado com a senhora Laura Cristina Gomes de Sá, ingressou na Polícia Militar em maio de 1996 e completará, no dia 15 deste mês, 23 anos de corporação.
convidar o comandante da Polícia Militar também, por favor. Para receber a medalha mérito tenente-coronel PM César Romero Rosa Pinto, eu convido o subtenente PM Marcelo Simão Medeiros. Subtenente PM Marcelo Simão Medeiros, é bacharel em Direito e Ciências Contábeis, está na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro há 17 anos, atua na área de operacional na função de supervisor de graduado. Chamar o vereador Paulo César Contador, por favor. Homenagem, medalha mérito de proteção civil. Convido para receber a homenagem o segundo sargento bombeiro militar Rodrigo Leal do Couto. Chamar a deputada Franciane Mota e João Peixoto, por favor, também. Segundo sargento bombeiro militar Rodrigo Leal do Couto. Possui bacharelado em enfermagem, especialização em primeiros socorros, em psicologia, trauma, saúde mental, entomologia e saúde ambiental. Por um período de 9 anos, trabalhou no serviço de inteligência do CEPERMED e atualmente figura como segundo sargento, servindo no 21º Grupamento de Bombeiros Militar de Itaberuna, nas fileiras de plantão da Guarnição de Busca e Salvamento. É também sócio da empresa Leal Controle de Pragas. Convidar também o comandante Cássio Capelli, por favor, para fazer entrega também aqui. Bombeiro. Medalha Mérito de Proteção Civil. Convido o Capitão Bombeiro Militar, médico Bruno Sá Monteiro de Barros. Convido o Coronel Cássio Capelli continuar falando aqui. Capitão Bombeiro Militar, médico Bruno Sá Monteiro de Barros. É médico ginecologista obstetra, trabalhou como médico em atendimento no programa de saúde na escola e na 4ª Policlínica do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio. Foi chefe do programa de assistência à saúde da mulher em Itaperuna, diretor médico na unidade de pronto atendimento, a UPA, e desde 2006 é médico socorrista do GSE, no 21º Grupamento de Bombeiro Militar de Itaperuna. Thank you.
para receber a comenda do bem-estar social, Padre Humberto Lindelauf, convido Doutor Edmilson Martins Moraes. Eu vou convidar o deputado Max Lemos, Bruno também, deputado Bruno. Doutor Edmilson Martins Moraes. É médico com mestrado em medicina, biomedicina, especialização em geriatria clínica, gerontologia e geriatria interdisciplinar. Doutor Edmilson Martins Moraes é o atual diretor administrativo do Asilo Santo Antônio dos Pobres de Itaperuna. Chama o padre Luiz, por favor, também. Para receber a homenagem de Itaperunense ausente, convido o senhor Carlos Roberto Bastos Freitas, juntamente com seus familiares. Chamar o secretário de Estado, Juarez Soares, também, por favor. Juarez Viana. Senhor Carlos Roberto Bastos Freitas, possui mestrado em políticas sociais, especializado em gestão do patrimônio, restauração de obras de arte em museus históricos. Trabalha no Arquivo Público Municipal da Prefeitura Municipal de Campo dos Goytacazes. Trabalhou na Universidade Estadual do Norte Fluminense como professor, no Museu Imperial do Rio de Janeiro e na Fundação Nacional de Arte. Senhor Carlos Roberto Bastos Freitas restaurou a primeira ata da Câmara Municipal de Itaperuna, a primeira com a maioria republicana do Brasil. Convidar o vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas para fazer entrega de suas homenagens. Proponente, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Homenagens, título de cidadania itaperunense, convido o senhor Luciano Costa da Silva, juntamente com seus familiares. Convidar o deputado estadual Jair Tambor e o prefeito Rogerinho para a entrega de sua homenagem. Senhor Luciano Costa da Silva, natural da cidade de Duque de Caxias, casado com Andréia de Andrade, tem dois filhos, Tiago e Luciano Júnior. Atualmente, senhor Luciano Costa da Silva é residente do distrito de Retiro do Muriaé. Atua como representante comercial em várias empresas. Convido para receber o título de cidadania itaperunense, senhor Anderson Abardes Mourão, juntamente com seus familiares. Quero chamar o comandante José Mourão para cumprimentar a Marcos Miranda Silva e o prefeito de Gilbar Massolini. Senhor Anderson Abardes Mourão é bacharel em administração pública pela Universidade Federal Fluminense. Já trabalhou como bancário, atuou em empresas de administração imobiliária como assistente administrativo e atualmente está na Secretaria de Estado de Administração Penitenciária do Estado do Rio de Janeiro, no cargo de subdiretor do presídio Diomedes Vinhosa Muniz.
para receber homenagem da Comenda da Educação, professor Pedro da Cruz Pereira, convido a senhora Marina Glória Costa. Quero convidar todos os vereadores para acompanhar a homenagem da Comenda. O ex-prefeito Alfredo. Senhora Marina Glória Costa, graduada em Pedagogia e Serviço Social, possui especialização em Mídias da Educação, Alfabetização e Letramento e Metodologia de Ensino e Arte. Atua como professora na Rede Municipal de Ensino de Itaperuna desde 1986. Para receber a homenagem da Comenda da Política, senador Francisco Satinoco, convido excelentíssimo senhor Antônio Elias Figueiredo Anselmi. Quero convidar o prefeito Carlos Gilson para poder fazer a entrega do... Zeca do Esporte. Excelentíssimo senhor Antônio Elias Figueiredo Anselmi, vereador da cidade de Italva, o parlamentar tem presença marcante na defesa do meio ambiente, leva a segurança como bandeira importante e é um entusiasta do esporte com atuação destacada em todas as áreas, inclusive no meio rural. Chamar o Marcones também, da Imatéria de Itaúva. Proponente, mesa diretora da Câmara, presidente, vereador Sidney dos Santos Menezes, vice-presidente, vereador Jaime Ferreira Figueiredo, primeiro secretário, vereador Emanuel Medeiros da Silva, segundo secretário, vereador Francisco Machado Moreira. Para receber o título de cidadania itaperunense, convido o senhor Carlos Eduardo Cunha Martins. Eu quero convidar todos os vereadores para fazer essa homenagem. Quero convidar o Jair Tambu, o prefeito Rogerinho, o ex-prefeito Alfredão. O Cadu é o que criou o projeto da nova Câmara e agora ele hoje passou o cidadão da Itaperunense. Senhor Carlos Eduardo Cunha Martins, nascido no município mineiro de Guiricema, é formado em Engenharia Civil, especialista em Gestão Educacional. O senhor Carlos Eduardo Cunha Martins faz parte do corpo docente dos cursos de Engenharia Civil, Engenharia Elétrica e Arquitetura e Urbanismo do Centro Universitário Uniredentor.
e também atua no escritório escola, onde junto com um grupo de estagiários desenvolve projetos de extensão com o objetivo de ajudar a comunidade de Itaperuna. Proponente, comandante do 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaperuna, Coronel PM Wagner Melo da Silva. Homenagens, medalha mérito, Tenente Coronel PM César Romero Rosa Pinto. Convidamos para receber a homenagem o 3º Sargento PM Carlos Henrique de Souza Barros. Quero convidar o deputado estadual Jair Cancur, a deputada Franciane Mota e o deputado Bruno da Hora para poder fazer a entrega dessa homenagem. Terceiro Sargento Policial Militar Carlos Henrique de Souza Barros, na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, já exerceu diversas atividades profissionais no posicionamento ostensivo, geral, rádio-patrulha, moto-patrulha, grupamento de ações táticas e sessão de inteligência, recebendo a última promoção no ano de 2018. Receber a homenagem, convido o Coronel PM Marco Aurélio Ciarline Guarabira Volmer. Quero convidar o deputado Jair Tambu, o deputado Bruno Duarte e o João Peixoto para fazer a entrega dessa homenagem. Coronel PM Marco Aurélio Ciarline Guarabira Volmer. Participou de estudos de outras corporações militares do Brasil, das polícias de São Paulo, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, e no exterior, nas polícias de Portugal, Espanha e França. Exerceu várias atividades de destaques, entre elas, subcomandante do 25º BPM, secretário de Segurança e Ordem Pública da cidade de Araruama, subchefe e chefe do Centro de Comando e Operações da Polícia Militar, foi comandante do 32º Batalhão de Polícia Militar de Macaé, e até janeiro deste ano, comandante do 29º BPM de Itaperuna, e atualmente é do 6º CPA, Comando de Polícia Diária. Convido Coronel PM Wagner do Nascimento Cavalcante. Quero convidar o deputado Jair Tancur, o deputado Márcio Lemos, o prefeito Gilson Cardoso, o Márcio Olívio do bairro Vanderlar de Peribé, para fazer entrega dessa homenagem. Para representar o Coronel PM Wagner do Nascimento Cavalcante, primeiro Tenente Coronel PM Gilberto Aldo de Azevedo. Coronel PM Wagner do Nascimento Cavalcante, bacharel em Direito, incorporou na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro em 1996. Exerceu atividades profissionais de destaque,
como subcomandante do 28º BPM de Volta Redonda, 10º BPM de Barra do Piraí, 31º BPM da Barra da Tijuca, 26º BPM de Petrópolis e atualmente subcomandante do 29º Batalhão de Polícia Militar de Itaperuna. Quero convidar o vereador Roninho para fazer entrega dos seus homenageados. Proponente vereador Ronald de Souza Pinto. Homenagens, títulos de cidadania itaperunense. Convidar a senhora Marta Duarte Barros para receber o título de cidadania itaperunense. Então nós vamos alterar, a senhora Marta não está presente. Eu convido a senhora Angélica Silva Santos. Convidar o prefeito Rogerinho, o deputado estadual Marco Lemos, secretário de Saúde, Olga Vitorjano. Senhora Angélica Silva Santos, natural de Faria Lemos, trabalhou por 12 anos em ambulância de urgência e emergência, cursa faculdade de tecnólogo em radiologia, trabalhou como secretária de médico e hoje atua como corretora de imóveis e perita em avaliações imobiliárias. Medalha Mérito Proteção Civil. Convido o senhor Maésio Pereira da Silva. Comandante do Bombeiro, Cachapé, a família do homenageado. Senhor Maésio Pereira da Silva, bacharel em Engenharia Elétrica, especializado em Física, atualmente exerce a função na seção de serviços técnicos do 21º Grupamento de Bombeiros Militar de Itaperuna. Convido o senhor Matheus Rocha Amaral, juntamente com seus familiares. Convidar o prefeito Massonino, prefeito Gilson, juiz da Vara Federal do Rodrigo, para fazer entrega sua homenagem. Senhor Matheus Rocha Amaral, graduado em Engenharia Civil pela Universidade Federal Fluminense, é especializado em Engenharia de Segurança do Trabalho. Matheus Rocha Amaral é professor dos cursos de graduação de Engenharia Civil e Arquitetura e Urbanismo e do curso técnico de edificações do Centro Universitário Redentor. Convidar o vereador Hélio Figueiredo Coelho para homenagear os convidados. Proponente vereador Wellington Figueiredo Coelho. Homenagens, títulos de cidadania itaperunense. Convidamos a senhora Maria de Fátima Portela Tinoco de Oliveira. Convidar o prefeito Perdão, o juiz da obra, o João de Orçamento, para fazer a entrega dessa homenagem. Senhora Maria de Fátima Portela Tinoco de Oliveira, natural de Maracás, estado da Bahia, filha de Irisvaldo e Zorilda, casada com Joaquim José Tinoco de Oliveira. Senhora Maria de Fátima reside em Itaperuna desde 1994,
onde fixou residência juntamente com sua família. Dona de casa, tendo dedicado toda a sua vida juntamente com seu esposo na educação de seus três filhos, Daniel, Tiago e Samuel. A senhora Maria Gino Contão, juntamente com seus familiares. Quero convidar a poeta de tudo, Giovanni Olato, para fazer parte dessa homenagem, o promotor Bruno Santarém e o juiz do Estado da Barra de Direito Federal, Rodrigo. Senhora Maria Gino Contão, uma guerreira. Depois de passar por muitas lutas na vida e dificuldades para criar seus filhos, conseguiu vencer. A senhora Maria Gino Contão trabalhou como doméstica, vendedora, é aposentada e atualmente proprietária de um bar. Comenda dos Serviços Públicos Municipais, Hernandes Salles Figueira. Convidamos a senhora Luzia da Costa Machado de Oliveira. Convidar o deputado estadual Jair Tambu, o deputado Márcio Lenha, para defender essa. Senhora Luzia da Costa Machado de Oliveira, pedagoga, bacharel em enfermagem, já atuou como auxiliar de enfermagem na Secretaria Municipal de Saúde de Itaperuna, pedagoga do Núcleo de Informação, Comunicação e Educação Permanente e atualmente trabalha na UPA como notificadora de doenças e agravos. Para receber a comenda do Poder Legislativo, vereador Orlando Tavares, convido o senhor José Geraldo Spotti. Senhor José Geraldo Spotti, mais conhecido como Pardal, foi vereador por 36 anos e por 13 anos presidente da Câmara Municipal de Itaperuna. Sendo eleito pela primeira vez em 1977, foi secretário municipal de Agricultura do governo Claudão. Atualmente é presidente do PDT, Partido Democrático Trabalhista Municipal em Itaperuna. Foi 13 vezes presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, senhor José Geraldo Spotti. Thank you.
convidar o vereador Jaime Ferreira para fazer a entrega dos seus homenageados. Proponente, vereador Jaime Ferreira de Figueiredo. Homenagens, títulos de cidadania itaperunense. Convido excelentíssimo senhor vereador Adilmar Arsênio dos Santos, o Mica. Então, vamos convidar o segundo homenageado, o primeiro não está presente, para a medalha Mérito Proteção Civil. Convido o senhor excelentíssimo Roberto Robadei Costa Júnior. Eu quero convidar o nosso companheiro com toda a sua família para receber sua homenagem. Gostaria de convidar o ilustre companheiro, vereador Grauber. Convidando o Grauber, é como se eu tivesse convidando a todos os meus companheiros para que façamos a entrega dessa homenagem. Coronel Capelli está representando o excelentíssimo Roberto Romadei Costa Júnior. Formado em Física, bacharel em Direito, especialista em Defesa Civil, até o ano de 2017 foi subcomandante-geral e chefe do Estado-Maior do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro. E atualmente é o secretário de Estado de Defesa Civil e comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro. Comenda dos Esportes Petrônio Bernardo de Oliveira. Convido o senhor Eduardo Suíço Novaes e seus familiares para receber a homenagem. Essa homenagem eu gostaria que fizesse presente também o meu companheiro Grauber. Gostaria de convidar o deputado Jair Bittencourt, representando todos os deputados aqui presentes nessa entrega. E gostaria de convidar o meu filho, doutor Fabiano Zanon, como se eu estivesse convidando a todos os advogados aqui presentes e nossos amigos da advocacia do nosso município. Senhor Eduardo Suíço Novaes foi jogador de futebol no período de 1992. Gostaria de convidar o meu companheiro Andinho e sua esposa. A 2003, atuando em diversos times, como Vasco da Gama, Atlético Goianiense, Friburguense, Turquia e Ceará. É empresário, formado em Direito, prestou serviços à comunidade como secretário de Meio Ambiente de 2009 a 2011 e secretário de Esportes de 2011 a 2012. É no nosso Deus. E eu tenho a honra de prestar uma homenagem à pessoa enviada por Deus nessa sessão, que é o padre, nosso companheiro Padre Luiz, da paróquia São José do Havaí. Gostaria de convidar, em primeiro lugar, a minha esposa. Ela é a pessoa ligada à paróquia do Padre Luiz. E aquelas pessoas da paróquia, se estiverem presentes, não vem tudo, não. É um prazer a gente convidar
para participar dessa homenagem merecida ao Padre Luiz. Padre Luiz Carlos Reis de Amorim, cursou filosofia e teologia na Faculdade Teológica de São Bento, no Rio de Janeiro. Eu gostaria também de convidar a primeira dama do município, a esposa do prefeito Rogerinho, para que participasse dessa entrega, o vereador João Custódio Filho, ordenado sacerdote em Rio, e a esposa do meu companheiro Casalito, como se estivesse homenageando todas as esposas dos nossos vereadores. Ordenado sacerdote em 1985, atuou como coordenador diocesano de pastoral em Campos dos Goitacazes, administrador paroquial, coordenou a pastoral familiar. Gostaria também de convidar o meu companheiro Nenê. Dimensão Nenê representa a família Souza do município de Itaperuna, para que nós façamos essa honraria ao nosso pai. Coordenador da Pastoral Familiar e Dimensão Missionária, professor de Filosofia e Direito do Colégio Fidelense e pároco da Paróquia de São Fidélis. Atualmente, o padre Luiz Carlos Guedes de Amorim é pároco da Matriz São José do Havaí. Receber a homenagem à Mãe do Ano, Senhora Ângela Maria Vitarelli Leal de Castro. Deputado Jair, veja bem, quando nós vamos fazer o sorteio para os 13 vereadores, falei, não, quero ser o primeiro a tirar o meu. Eu não sei se foi carta marcada, olha o que fizeram. Eu tive o direito de indicar diversas pessoas, principalmente a Mãe do Ano. A Mãe do Ano é Dona Ângela, uma pessoa religiosa, uma pessoa que nós orgulhamos muito de tê-la em nosso município. Portanto, eu gostaria de agradecer à presidente, à mesa diretora, meus colegas, por me darem essa oportunidade de usar o microfone para convidar as pessoas homenageadas, e te gostaria de imediato convidar todos os familiares da Dona Ângela para aqui, junto com a gente, o Padre Luiz, para que nós façamos essa entrega. Mas eu gostaria de convidar a esposa do prefeito, a vereadora Amanda, representando a todas as vereadoras do nosso estado, dos nossos municípios vizinhos. Gostaria de convidar ao meu querido, meu companheiro, e quero que Deus me dê muita vida, pelo menos até na próxima eleição, deputado Jair, para que eu possa te ajudar mais uma vez. Eu convido ao deputado Jair, como se eu estivesse convidando todos os deputados para participar dessa homenagem. Gostaria de convidar ao meu colega Hélio do Franco. Esse Hélio do Prano, Jair, me dá um trabalho quase todo dia na minha casa, tomando um café comigo, e eu tenho orgulho de convidá-lo para ajudar. Gostaria de convidar o meu colega vereador de São José do Bar, Juninho Valeriotti, para prestar essa homenagem à Mãe do Ano. E o Juninho Valeriotti, convidando, é como se nós tivéssemos convidando a todos os meus colegas vereadores da cidade vizinha aqui presente. E eu gostaria também de convidar o padre Gregório, ex-padre Gregório, né? Mas é pessoa ligada à religião. Gostaria de convidar um representante de cada distrito do nosso município,
E eu vejo aqui diante o nosso companheiro Aldenir. Gostaria que o Aldenir ajudasse a fazer essa homenagem, participasse. E gostaria de convidar alguém, um voluntário aqui presente, qualquer um que seja, como se eu estivesse convidando a todos aqui presentes para participar dessa homenagem. Qualquer uma pessoa aí que se levantar é uma honra para nós. Senhora Ângela Maria Vitarelli Leal de Castro, formada em assistente social, foi professora do Departamento Social pela PUC Minas, atualmente é voluntária no Centro Social São José do Havaí, conselheira da Associação Santo Antônio dos Pobres de Itaperuna, secretária do Conselho Laicato do Brasil e formadora do Grupo de Estudo Bíblico. A gente gostaria também de convidar a esposa, se estiver presente, do meu colega vereador Moreira. E o vereador Moreira também, porque é um companheiro muito religioso. E além disso, eu tenho a honra de dizer que ele batizou o meu filho mais novo. Vereador Moreira é meu compadre. Muito obrigado. Agradeço muito a vocês, ao vereador que se lembrou de mim e minha amiga particular, né? Você que deve ter dado essa sugestão, né, Marília? Nós somos juntos, trabalhamos no apostolado da oração e podem ter certeza que a cidade de Itaperuna, seus vereadores, o seu prefeito, seus secretários fazem parte da nossa intercessão para que tudo corra bem para a nossa cidade amada. Muito obrigada, bom dia para todos. Pelo que eu sinto, todos os presentes sentiram muito bem, né? Muito bem, somente os meus colegas vereadores com essa homenagem. Portanto, a gente quer encerrar, pedir desculpa os colegas pela tolerância. E eu sempre digo, atrás de um bom político tem uma boa senhora, né, Jair? E atrás de um bom companheiro tem uma boa esposa, e eu considero a minha esposa como uma boa esposa. Se não fosse ela, talvez eu não estaria no quinto mandato de vereador. A todas as mães itaperunenses, que é o nosso dia, né? Dia domingo agora, dia das mães. Então, eu queria cumprimentá-la a todas, desejando assim um feliz dia das mães para todas elas. Muito obrigado, ministra. Eu quero encerrar pedindo a Deus que proteja todos os presentes, para que no próximo ano nós possamos estarmos todos juntos aqui, prestando essas homenagens merecidamente a todos os nossos amigos. Dando sequência à homenagem ao Dia das Mães, que será comemorado neste domingo, nós convidamos, né, os vereadores que vão homenagear neste momento representantes do Poder Executivo, Legislativo e Judiciário, fazendo a entrega de buquê de flores. Pelo Executivo, eu convido a senhora Adriana Levone, que é servidora da Secretaria Municipal de Saúde, para receber esta homenagem. Do Legislativo,
convido a senhora Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara Municipal de Itaperuna. E pelo Judiciário, convido Reine Bader, que será representada pela senhora Rita de Cássia, serventuária do Poder Judiciário Estadual. Quero convidar todos os vereadores para fazer entrega, o deputado Jair Tambu, o prefeito Roselinho, o ex-prefeito Alfredão. A namorada do ex-prefeito Alfredão para que participamos dessa homenagem. Ah, muito bem. É porque eu falei com ele no início da sessão que eu iria fazer esse convite. E falando em namorada, eu falei porque ele me permitiu, tá, gente? Nesse momento, nós passamos a palavra para o secretário de Estado, o senhor Juarez Fialho, que estará falando pelos homenageados. Olá, bom dia. Em nome dos homenageados, eu queria agradecer aos vereadores, ao prefeito Rogerinho. Cada homenageado tem uma história, tem um vínculo com a cidade, tem um mérito. No meu caso específico, eu acredito que essa honra que me foi concedida é resultado da esperança do povo na mudança, a esperança essa que foi depositada na urna quando elegeram o governador Wilson Witzel. E eu queria deixar um recado, vou ser breve, queria deixar um recado para todos que mantenham essa esperança, mantenham a esperança em dias melhores, mantenham a esperança na classe política, nos vereadores, nos deputados, que aqui presentes também vão contribuir com o trabalho que a gente vai fazer de virar o jogo no Estado. Eu acredito nessa mudança. Obrigado mais uma vez. Deus abençoe todo mundo. Vamos ouvir agora, falando pela Câmara Municipal de Itaperuna, vereadora Amanda. Senhoras e senhores, bom dia. Esse 10 de maio de 2019, data em que Itaperuna completa 130 anos de emancipação político-administrativa, agradeço a Deus pela honrosa missão de conduzir esse momento tão especial e único em nossa história. Agradeço aos meus colegas vereadores por ter me escolhido para estar representando-lhes neste momento. Muito obrigada, vereador Jaime, que deu a indicação e os senhores vereadores aceitaram, e eu quero agradecê-los. Cumprimento todos os vereadores da Câmara Municipal de Itaperuna
E na pessoa do excelentíssimo senhor Sinei, presidente Sinei dos Santos Menezes, quero também cumprimentar com merecida menção aos funcionários da nossa Casa Legislativa, a toda a imprensa itaperense e regional. Dirijo-me a todos os representantes do Poder Executivo, na representação do prefeito em exercício, o excelentíssimo senhor Rogério Bandri Boixá e sua equipe. Cumprimento todas as autoridades políticas, militares, judiciárias, civis e eclesiásticas, bem como as diversas áreas e segmentos da nossa sociedade. De forma especial, quero cumprimentar minha mãe, Aide Braga, e estendo os cumprimentos a todas as mães aqui presentes. Quero felicitá-las pelo nosso dia breve, né, que será dia 11, Dia das Mães. Quero deixar aqui a minha felicitação para todas as mães aqui presentes pelo nosso dia. Quero também agradecer a Deus pela minha família, meu marido, minha filha, que me acompanham sempre. Conclamo a todos para celebrarmos nessa ocasião os 130 anos de emancipação político-administrativa no município de Itaperuna, com muita alegria, mas também com muita responsabilidade. Gostaria de registrar que no momento que vivemos é de extrema delicadeza e requer de todos nós, representantes do povo, funcionários efetivos e todos que lhe foram confiados no trabalho do nosso município. Quero também ressaltar o nosso esforço para que o município venha crescendo forte. Devemos ser zelosos, trabalhar arduamente e a fim de garantir o bem comum. Dessa maneira, convido a todos os representantes a envidar esforços e trabalhar com afinco em prol da sociedade itaperunense. Registro minha gratidão aos parceiros empresários de Itaperuna, a saber, as renomadas instituições de ensino, UNIG, Fundação São José de Itaperuna, Redentor, Unopar, CEDERJ, IF, UF, FUNITA, entre outras instituições. E a todo o empresariado da indústria e do comércio. Credito especial agradecimento ao Hospital São José do Havaí, protagonista no nome da nossa cidade no Brasil e no mundo. Desejo que possamos ser ávidos pela sabedoria bíblica relatada sobre o rei Salomão, que governou Israel e é considerado o homem mais sábio de sua época. Além disso, podemos nos espelhar no grande filósofo Platão, pois, segundo ele, virtudes como sabedoria, coragem, temperança e justiça não podem ser transigidos. Desse modo, nossa luta não será em vão, mas certamente resultará no retorno da nossa esperança, pois precisamos de esperança. Pois como bons brasileiros, nós não fugimos da luta. O meu desejo é que Itaperuna volte a sonhar. Os anos de ouro de sua pujança agrícola e pecuária, que a nossa cidade, que já foi coroada como princesinha do leite, retome o caminho do desenvolvimento nas diversas áreas do saber econômico, social e político. Encerro esse sublime momento destacando nossa imensa responsabilidade política com nossa sociedade. E nesse momento quero relembrar ao nosso povo querido de Itaperuna que todo o poder emana do povo e em seu nome devemos exercê-lo. Muito obrigada a todos, que Deus nos proteja e ilumine e feliz parabéns Itaperuna pelos 130 anos de emancipação. Muito obrigada. Convidamos para fazer uso da palavra o deputado estadual Jair Bittencourt.
senhor presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, Cidei Torresmo, quero cumprimentar também a vereadora Amanda, o vereador Casalito, o vereador Felipe, o vereador Glauber Bastos, o vereador Marquinhos de Retiro, o vereador Paulo César Contador, o vereador Nante, o vereador Wellington do Frango, o vereador Ronald. Vereador Roninho, de Comendador Venâncio, vereador Jaime Ferreira, vereador Nel, vereador Moreira, cumprimento ao prefeito Rogerinho Boechat e cumprimentando ao prefeito Rogerinho, cumprimento a todos os membros do Poder Executivo. Quero também pedir licença aos senhores para cumprimentar, pelo menos nominalmente, aos prefeitos da região e vice-prefeitos que prestigiam essa sessão solene tão importante para todos nós. Prefeito Gilson Siqueira, de Cardoso Moreira, prefeito Márcio Onílio, de São José de Ubá, vice-prefeito de Miracema, que muito nos honra, Gilson Salles, que também pode dizer que representa o nosso querido prefeito Clovinho, dessa querida cidade, nosso prefeito Vanderlá, do município de Aperibé. É sempre muito obrigado, prefeito, pela presença na nossa sessão solene. Quero aproveitar e citando também a presença dos vereadores de outras câmaras municipais que nos visitam, vereador de Miracema, Marcos Felipe, vereador Elísio, de São João da Barra, e vereador John, de São Fidélis, municípios mais distantes, que também vem trazer, junto com a enormidade de outros vereadores aqui presentes, e citam todos homenageados e citados. Quero cumprimentar também o secretário das cidades, nosso amigo em particular, doutor Juarez Fialho da Silva Júnior. Muito obrigado, doutor Juarez, pela presença na nossa sessão solene. Cumprimentar também ao tenente-coronel, comandante do 29º Batalhão, coronel Wagner de Mello. Muito obrigado, coronel, pela presença também na nossa sessão solene. Cumprimentar o doutor Rodrigo Botelho, juiz federal da comarca hoje da Itaperuna e de toda a região. Quero cumprimentar também a todas as esposas, senhoras e senhores presentes, e cumprimentar muito especialmente aos meus colegas deputados estaduais, que hoje nos honram tanto com as suas presenças, deputado João Peixoto, deputado Max Lemos, deputada Franciane Mota e deputado Bruno Dauá. É com muito orgulho, deputados, que a gente recebe vocês em Itaperuna. São deputados que ajudam a nossa região, participam daqui, que são deputados da região, são todos que aqui representam, deputado da Baixada Fluminense, de Queimados, Max, de origem, deputada Franciane de Saquarema, deputado Bruno e João Peixoto, de Campos dos Goitacazes e São João da Barra. E eu faço questão de fazer essa citação, presidente Sinei, para demonstrar que há uma união na Assembleia Legislativa do Estado. Eu tenho certeza que nunca o interior e a Baixada tiveram uma representação tão forte na Assembleia do Estado do Rio de Janeiro. Eu quero aqui de público agradecer aos meus colegas pela nossa eleição como vice-presidente da Assembleia, recebendo o voto de cada um deles, e companheira da mesa, a deputada Franciane Mota. E não há um projeto em prol do Noroeste Fluminense que esses deputados não nos ajudem, não abracem a ideia, como da mesma forma nós fazemos por Campos, por Saquarema e pela Baixada Fluminense. E é assim que nós temos que conduzir. Eu quero deixar, para não me estender muito, duas citações que eu considero importantes. Nós precisamos ter paciência com esse início do governo estadual. A situação do país como um todo é muito delicada, em especial a situação do estado do Rio de Janeiro. Muitas vezes, o que nós queremos de imediato não é possível. Nós temos visto uma boa vontade do governador Wilson Witson, mas temos visto também e temos percebido que a política do estado do Rio de Janeiro tem caminhado nessa direção, que há necessidade do governo fazer uma aproximação mais real com a Assembleia do Estado do Rio de Janeiro. E quando muitas pessoas apostam em uma desavença, no caos, no desentendimento político do Legislativo com o Executivo, é o que pode haver para a população do Estado do Rio de Janeiro.
que nós estamos fazendo na Assembleia é exatamente o oposto. A Assembleia do Estado do Rio tem lutado muito para poder fazer um trabalho digno em prol da população do Estado do Rio de Janeiro. E nós, através da mesa diretora, através do plenário da Assembleia do Estado do Rio de Janeiro, destinamos 300 milhões de reais ao governo do Estado do Rio de Janeiro para investir na segurança do nosso Estado. É verdade que a segurança não é o que mais nos aflige na nossa região. E aqui eu deixo as minhas homenagens, comandante. A Polícia Militar é o Corpo de Bombeiros. Se tem uma região do Estado aonde a segurança se faz presente, é na região Noroeste Fluminense. Tanto o 29º, como o 32º Batalhão de Santo Antônio de Pádua, como a Polícia Civil, como o nosso presídio e a cadeia pública, podem fazer o levantamento que os senhores quiserem. Se tem uma região que nós somos bem servidos de policiamento, é na região Noroeste Fluminense. E mesmo assim, a Assembleia do Estado destinou ao governo do Estado do Rio de Janeiro, ao Executivo, a possibilidade de gastar mais 300 milhões de reais dos cofres da Assembleia do Estado do Rio de Janeiro. Isso vai permitir que o governador cumpra um compromisso que ele fez com a população, o prefeito Rogerinho, de colocar mais 3 mil policiais nas ruas do Estado do Rio de Janeiro. Esperamos que esse policiamento também seja reforçado no interior. E agora, através do nosso presidente da Assembleia, quero deixar aqui também um abraço dele, presidente deputado André Siciliano. Pediu que eu abraçasse a cada um dos senhores, ele não pôde estar presente, mas é o nosso comandante da Assembleia Legislativa do Rio. E destinou também, está acabando de definir os investimentos de mais de 50 milhões de reais na saúde, para poder ajudar, melhorar a saúde de cada município, de cada região do Estado do Rio de Janeiro. Então, presidente Sidney, com esse exemplo, que eu tenho certeza que essa honrosa Câmara Municipal de Itaperuna, que é a primeira Câmara com maioria republicana, que sempre deu um exemplo de democracia, vai, com certeza, visando novos tempos, visando um rumo que atenda a população de Itaperuna, abraçar o nosso prefeito Rogerinho, ajudar a administrar o município de Itaperuna em tudo que for bom para a população, porque eu sempre digo, quando tenho oportunidade, de falar para a nossa população, eu não acredito que ninguém que ganhe uma eleição, que ninguém que assuma um mandato, não tenha as melhores das intenções. Tenho certeza que a vontade do prefeito em exercício, Rogerinho, é executar e fazer tudo de bom para o nosso município. Tenho certeza que cada vereador que está aqui representando o povo de Itaperuna na Câmara Municipal quer o melhor para cada bairro, para cada escola, para cada posto de saúde e atender da melhor maneira possível a nossa população. Como tenho certeza que está aqui o representante, eu esqueci, peço desculpa de citar, doutor Bruno, quando fiscaliza as nossas instituições, tem na sua mais pura intenção, né, melhorar a qualidade do serviço público, vereador Jaime Ferreira. Então eu quero deixar um grande abraço a todos vocês, aproveitar a oportunidade, lembrando pela deputada Franciane Mota, que pedi, implorei para que ela falasse, mas não sei se ela vai falar, ela está declinando da palavra. Em nome da deputada Franciane Mota, uma grande deputada, uma grande amiga, deixamos um abraço a todas as mães, que nós vamos comemorar no próximo domingo, dia 12, Dia das Mães. É uma data especial para todos nós. Então, em nome da deputada Franciane, a única deputada que representa aqui, né, a Assembleia do Estado, deixar um grande abraço a todas as mães, pedir a Deus que nos proteja, que nos dê discernimento, porque Deus tem abençoado de forma diferente, tenho certeza, a vida de cada um de nós que estamos aqui presentes. Mas, por mais bênçãos que nós temos recebido, nós não podemos esquecer de uma coisa: tudo na nossa vida passa. Hoje, quem é deputado, quem é prefeito, quem está numa posição de destaque na sociedade, talvez como médico, engenheiro, professor,
Uma certeza nós temos na vida: isso vai passar. E o que vai ficar, Sidney, é o que nós fizemos de bom para a nossa população, para os nossos irmãos, a justiça que nós praticamos. E também temos uma outra certeza: quem está vivendo o seu pior momento na vida, quem está vivendo as maiores angústias, isso também vai passar. Isso é o ciclo da nossa vida. Então, quem acha que está muito por cima, cuidado, amanhã pode estar um pouquinho mais por baixo. E quem hoje acha que está no estágio pior da sua vida, tenha fé e esperança, porque tudo muda. Deus nos abençoe e uma grande festa a todos. Muito obrigado. Para fazer uso da palavra, convido o deputado estadual Max Lemos. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimentar aqui os nossos vereadores daqui da Câmara de Itaperuna. Cumprimentando o vereador Motoca de Talva, o vereador Toninho Bar, de Bom Jesus de Itabapoana. Eu quero cumprimentar todas as autoridades convidadas, todos os vereadores de outras cidades, os prefeitos. Eu quero começar aqui agradecendo. Agradecendo ao Marquinho do Retiro, o carinho de ter feito o projeto para essa honraria, e agradecer a todos os vereadores o carinho de ter aprovado esse título de cidadão. Eu quero sinceramente dizer a vocês que isso aumenta a minha responsabilidade com Itaperuna. A minha responsabilidade já era grande pela grande votação que eu tive aqui em Itaperuna, com a ajuda do Marquinho, a ajuda do meu querido amigo Oliver, nosso outro vereador que nos ajudou, o Ronin, uma turma boa. Eu tive aqui quase 3 mil votos. Então a minha responsabilidade com Itaperuna já é muito grande. Dobra hoje, prefeito, virando cidadão itaperunense. Da minha parte, terá uma dedicação integral na luta na Assembleia Legislativa para colaborar com a população de Itaperuna. Prazer e a honra estar aqui sempre bem recebido, esse deputado carinhoso, trabalhador, gente boa, que é o Jair Bittencourt. É um carinho que eu tenho imenso por ele, a forma que ele nos trata sempre que nós viemos no interior. Cumprimentar o doutor Juarez, secretário das cidades, cumprimentar meu companheiro de Assembleia Legislativa, João Peixoto, outro companheiro, esse jovem lutador aqui do Norte e Noroeste, o Bruno Dallari. E a minha querida amiga e irmã de muitos anos, mais de 30 anos, essa amiga que foi prefeita de Saquarema. Quando eu fui duas vezes prefeito de Queimados, ela foi duas vezes, que é a Franciane Moave. Meus amigos e minhas amigas, muito obrigado. Terá de mim sempre essa dedicação com a população de Itaperuna. Eu tenho procurado lutar por todo o estado do Rio de Janeiro, como Jair disse aqui. Hoje a gente vive um novo Brasil e vivemos um novo Rio de Janeiro. A política mudou, os tempos mudaram, a busca pelo entendimento é importante. Não dá mais para você pensar só em agremiação partidária, temos que entender que temos o Rio de Janeiro para recuperar. E principalmente, ao recuperar o Rio de Janeiro, quem ganha o interior do estado, com certeza. Muito obrigado. Viva Itaperuna! Convido agora para fazer uso da palavra o deputado estadual Bruno Dallari. Boa tarde a todos. Eu preparei um texto aqui de 10 páginas para ler, mas vou só me ater aqui aos agradecimentos, agradecer a iniciativa do vereador Glauber, a gente que está na Assembleia iniciando o segundo mandato. A gente sabe da importância que é ter o interior do estado forte. A gente sabe que um interior forte é sinal de um estado pujante. Eu tenho certeza que essa tem sido a máxima do novo governo do estado do Rio de Janeiro, comandado pelo governador Wilson Witzel. Ele que consolidou a sua eleição aqui no interior do estado, sabe da importância
e é entusiasta da busca pelo desenvolvimento aqui da nossa região. Então eu trago aqui esse fio de esperança desse novo governo em encurtar, seja através de deputados estaduais ou através dos secretários, como está aqui o secretário Juarez Piário e os deputados estaduais que aqui presentes, encurtar esta distância que atrapalha muito o desenvolvimento da nossa região. Eu tenho certeza que esse novo governo já está encurtando essa distância e teremos aí grandes benefícios e grandes obras aqui para esse interior. Muito obrigado e podem contar com o nosso mandato na Assembleia Legislativa do Estado na defesa por essa região. Muito obrigado a todos. Convido para fazer uso da palavra o deputado estadual João Peixoto. Quero, em primeiro lugar, agradecer a Deus por estar aqui hoje, essa homenagem tão importante, os 130 anos de Itaperuna. Quero cumprimentar o nosso presidente, o Silnei, os parabéns aí por essas homenagens que foram feitas aqui. Tenho certeza que foi aprovado na Câmara por unanimidade. Eu te cumprimento os demais vereadores aqui presentes. E cumprimentar aqui o nosso prefeito Rogerinho, meus parabéns aí pelo seu trabalho que você vem realizando aqui no município de Itaperuna. Então, foi um prazo muito curto que você está à frente da prefeitura, mas a gente está vendo aí a alegria desse povo com a sua pessoa, então isso aí se chama credibilidade que você tem. Então, pode contar com esse deputado de 7 mandatos lá na Assembleia Legislativa. Tenho certeza que você vai poder contar também com a Assembleia Legislativa, que isso aí é muito importante para que o interior possa tomar o rumo que ele sempre teve hoje. Está desfalcado devido à dificuldade do Estado. Mas com certeza o nosso governador vai olhar para o interior, porque isso, eu como presidente da Comissão de Agricultura da LERJ, eu tenho muito a fazer pelo interior, mas é preciso que a gente tenha condição através do Executivo. Então, parabéns nosso querido vice-presidente da Assembleia, o Zé Bittencourt, meus parabéns por estar aqui hoje junto com você. Eu estou aqui, sabe aí? Mas eu te pedi permissão hoje para vir aqui hoje. Prefeito, é bom que todos vocês aqui saibam que pela primeira vez eu participo do aniversário do município de Itaperuna. Então, eu estou aqui hoje, tenho certeza que eu vou vir outra vez também. Cumprimentar o nosso secretário de Estado, Juarez, nosso prefeito Marcelino, que está ali, Marcelino, e cadê a Franciele? Nossa deputada estadual, o Max Lemos e o Bruno Dallaglia. Temos certeza que, como o Jair acabou de falar, nós nunca tivemos uma bancada tão forte hoje no Noroeste, como nós temos hoje. Nós temos 7 deputados. Então, junto com o governador, junto com os prefeitos, nós temos muito a fazer pelo Estado do Rio de Janeiro, principalmente para o Norte e Noroeste, onde a gente vive o dia a dia. Meu muito obrigado, parabéns Itaperuna pelos 130 anos de sua existência, e pode contar com a Assembleia Legislativa e pode contar com o deputado João Peixoto. Meu muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Vamos ouvir agora o prefeito em exercício de Itaperuna, Paulo Rogério Bandoli Boechat. Senhores
vereador, presidente Sinei, cumprimentando o senhor, cumprimento todos os vereadores presentes aqui hoje nessa sessão solene. Juiz Federal, doutor Rodrigo, promotor-chefe da tutela coletiva, doutor Bruno Santarém, deputado e vice-presidente da Câmara Legislativa, Jair Bittencourt, deputado João Peixoto, deputada Franciane Mota, deputado Bruno Dauari, deputado Max Lemos, prefeito de Cardoso Gilson, prefeito de São José de Ubá, Márcio Onílio, prefeito de Aperibé Bandelar, vice-prefeitos presentes e vereadores das cidades vizinhas e até mais distantes, os meus agradecimentos e o agradecimento da população pelo carinho imposto a nós. Secretário Estadual das Cidades, Juarez Fialho, Coronel Comandante do 29º Batalhão, Wagner Melo da Silva, Coronel Comandante do Bombeiro, Cássio Capelli Pereira, Padre Luiz Carlos e todo o segmento religioso aqui presente hoje, minha esposa Marli, a quem eu mando um abraço e vou dar um abraço daqui a pouco, e parabenizo por ser mãe, por ser esposa, e parabenizo também todas as mães presentes aqui hoje e desejo, neste mês de maio, muitas felicidades a elas. Amigos e amigas da nossa querida cidade de Itaperuna, nossa cidade está completando 130 anos de emancipação política e administrativa. Portanto, estamos comemorando neste ano de 2019 o aniversário não só de Itaperuna, mas também comemorando o aniversário de muitos itaperunenses que não se fazem presentes aqui nesta solenidade, mas que são os responsáveis por esta história tão linda. Pessoas estas honradas e guerreiras, parabéns a todas. Meus amigos e minhas amigas, nossa cidade é muito importante para todos nós. Ela será sempre mais importante do que nós, que a governamos. Será sempre maior que nossos projetos pessoais e políticos. Vamos cravar na história o dia de 10/5/2019. Vamos escrever mais uma página. Vamos conquistar sonhos de uma cidade e de um povo ordeiro. Vamos guardar nos nossos corações o afeto de um povo lutador e acolhedor, como dizia nosso saudoso querido Claudão. Vamos buscar novos rumos, romper barreiras, realizar os sonhos dos nossos munícipes de uma cidade com mais saúde, mais educação, mais ações no quesito do social. Vamos proporcionar aos nossos jovens mais esporte e lazer. Enfim, vamos dar mais qualidade de vida, mais dignidade a eles. Esta é a nossa obrigação. Desejamos a todos vocês itaperunenses que nossa cidade cresça, que possamos semear sementes novas e colhermos um futuro melhor, com novas conquistas. A comunidade sempre será o objetivo dessas ações. Vamos buscar fazer diferente, fazer a diferença, buscar novos horizontes, superar dificuldades, transpor os obstáculos para promover qualidade de vida para todos nós. Itaperuna merece que lutemos por ela. O povo de Itaperuna merece o melhor. Vamos buscar o crescimento profissional. Desta forma, amadurecer ideias para fazermos uma manhã com mais responsabilidades. Acreditamos que nossa equipe, que é formada por secretários,
subsecretários, assessores, nosso corpo jurídico, funcionários efetivos e colaboradores, o meu agradecimento. Irão trabalhar com afinco, acreditando nisso, vamos superar dificuldades e romper barreiras. Aqui, muitos nasceram, aqui muitos chegaram ainda muito jovens, aqui muitos chegaram já experientes. Enfim, todos num só objetivo: fazer a nossa querida e amada Itaperuna crescer cada vez mais. Itaperuna, nossa terra, nosso orgulho. Feliz aniversário e obrigado a todos, que Deus os abençoe. Nesse momento, para fazer uso da palavra e encerramento desta sessão, eu passo a palavra ao presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, vereador Sidney dos Santos Menezes. Boa tarde a todos, já são boa tarde. É muita honra, é muito orgulho, quero cumprimentar o nosso prefeito em exercício, Rogerinho, quero cumprimentar todos os vereadores, vereador Nandi, Casalito, Moreira, Jane, Nel, Marquinhos, Paulo César, Amanda, o Hélio, Marquinhos, Roninho. São meus companheiros, são nossos companheiros na Câmara. Quero agradecer e parabenizar vocês quando nós precisamos, Felipe, falei, quando nós precisamos da votação contra o prefeito, o exercício Rogerinho sancionou a lei do terreno, o senhor esteve, todo vereador votou, aprovando. Quero cumprimentar muito especial o deputado Jair Tancur, que é meu amigo pessoal, tenho muito orgulho, Jair, de fazer parte do seu grupo. Quero cumprimentando o senhor, cumprimento todos os deputados presentes, cumprimentando o Alfredão e Massonilho, cumprimento os ex-prefeitos, os prefeitos da região. É com muito orgulho que nós estamos aqui hoje presidindo a sessão de 130 anos do município de Itaperuna. Sabemos da nossa responsabilidade, prefeito. Sabemos que nós temos que estar te ajudando, te orientando, no que vereadores competentes, experientes aqui hoje está à disposição para te ajudar. Sabemos o que o senhor tem enfrentado nessa nova gestão, nessa nova jornada que Itaperuna está vivendo. Eu costumo dizer que nós vivemos hoje, vereadores, a maior calamidade administrativa de todos os tempos. E depende da gente, depende para poder tentar resgatar Itaperuna dessa calamidade. Nós tivemos reunido com os procuradores da prefeitura, e sabe, desde que o deputado Jair Tancur deixou a prefeitura nunca mais teve dinheiro em caixa. O Jair Tancur, quando deixou a prefeitura de Itaperuna, Itaperuna tinha todas as contas pagas e dinheiro em caixa. De lá para cá a gente vem vivendo a calamidade. O ex-prefeito Alfredão tentou resgatar isso, reduziu essa dívida e hoje a nossa dívida é muito grande. Então eu quero dizer para você, prefeito, o que depender do poder legislativo, para a gente estar reduzindo isso, para a gente colocar Itaperuna no rumo de novo, para que nós possamos, a partir dessa data de 130 anos do município de Itaperuna, que a gente possa ter um horizonte melhor, onde nossos filhos, nossos netos vão viver por aqui. Então, é responsabilidade. O que precisamos ter na administração pública é transparência, e isso nós temos feito à frente do legislativo. Nós precisamos ter responsabilidade com dinheiro público. Nós estamos criando alguns projetos, nós vamos, se Deus quiser, esse poder legislativo vai ter um novo centro administrativo, nós vamos implantar agora o legislativo eletrônico, onde todo o munícipe vai estar acompanhando diretamente o trabalho dos seus vereadores, onde os vereadores vão ter como expor mais o seu trabalho. Nós implantamos aqui hoje, na Câmara, uma nova gestão. E eu quero agradecer a todos os vereadores pela oportunidade que vocês nos deram de estar à frente do Poder Legislativo. E pode ter certeza, como eu sempre falei, vocês vão ter orgulho do Sidney Torres no presidente da Câmara do Poder Legislativo. Completamos 130 anos. Nós estivemos na abertura da festa
e a festa continua hoje. Hoje, às 16 horas, terá o desfile cívico. Convido toda a população para estar lá prestigiando. Vai ser muito, com toda a dificuldade que nós estamos passando, que o Poder Executivo tem passado, mas com todo o carinho que a Secretaria de Educação está fazendo, vai ser um desfile cívico para dar para a nossa população. Muito bem, eu quero mais uma vez agradecer toda a população e dizer que o Poder Legislativo está à disposição da população de Itaperuna. Nós criamos agora a ouvidoria para poder estar recebendo denúncias, críticas, o que tiver de errado, para a gente estar passando para o Executivo, cobrando através de requerimentos e indicações. Quero agradecer muito, muito, muito especial toda a equipe de trabalho da Câmara do Poder Legislativo de Itaperuna. Vocês não têm noção como eles trabalharam para chegar a esse ponto. Eles estiveram aqui ontem até meia-noite, uma hora. É muita correria para organizar. É a equipe da Câmara do Poder Legislativo, é nota mil. Então, é muito fácil trabalhar com a equipe, tanto os efetivos como o nomeado que a gente contratou. Quero parabenizar o meu procurador Samuel, a minha tesoureira Dani, minha chefe de gabinete, a Priscila. São pessoas que me dão suporte, viu, deputado Jair, para a gente poder estar à frente do poder e ficar tranquilo para administrar. O segredo do gestor é a equipe que ele escolhe. Quando o gestor não escolhe uma equipe competente, ele paga lá na frente. Então, é um conselho que eu estou te dando na formação do seu secretariado, prefeito Rogério, que você possa estar analisando e escolhendo um a um o seu secretariado. Mais uma vez, muito obrigado à presença de todos os homenageados. Quero homenagear, quero parabenizar e cumprimentar muito especial. Deixei para o final o doutor Rodrigo, eu tenho muito carinho. O doutor Bruno Santarém, representando o Ministério Público. Toda a justiça itaperunense, que tem nos ajudado, tem nos dado suporte. Com mais uma boa tarde, que Deus abençoe você, que ano que vem, se Deus quiser, como diz o vereador Jânio, estaremos todos aqui de novo ou no novo centro administrativo. Uma boa tarde a todos. Fique com Deus. Parabenizando a todas as mães pelo domingo que vem.